coisa? Não. Aí depois eu vou falar assim, na perto da pedra. Aí eles disse que mandaram pra mim. Ela foi que voltou? Foi não. Foi a mulher. Hora de luz, vem me ajudar. Que sonho é esse? Agora a luz virou. Você revelar, Nossa Senhora de luz, vem me ajudar. Tava perdido em uma Thank you.